Ele compra o Tá, Titan eu ainda todo. tenho. Não, Ó, ó. perdi minha conta, ainda Habilidade tenho a gente hack pra chegar mostrou pra nessa. eles que tem, né? Habilidade a gente Ó, mostrou que tem. falar um negócio, eu tenho meu hack. Se eu for banido, eu crio outra conta e chego nessa patente mesmo mês. Ô, galera.